Fala pessoal, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Alfamotos. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Flávio da Costa. No vídeo de hoje a gente vai falar de um assunto extremamente importante para o motor da motocicleta. Então, se você quiser saber o que a gente vai falar hoje, fica comigo aqui até o final do vídeo que a gente vai falar disso agora. Bom pessoal, no vídeo de hoje a gente vai falar sobre a corrente de comando. Eu vou dar algumas dicas aqui de você saber como que identifica quando ela está dando problema ou quando está na hora de ser substituída essa corrente de comando. Primeiro eu vou falar das funções dessa corrente, da função da corrente, na verdade, né? A função da corrente de comando, pessoal, nada mais é do que fazer a ligação da parte de baixo do motor, ou seja, do virabrequim, com o comando de válvulas. Então a função dela é acionar o comando de válvula, abrindo e fechando ali as válvulas, tanto de admissão quanto a de escape. Essa corrente, pessoal, ela tem o sincronismo dela tem que ser perfeito, tá? Então não é simplesmente a gente chega lá, tira uma corrente velha, por exemplo, e coloca a outra. A gente tem que alinhar a marcação de ponto na parte de baixo, na parte inferior do motor, com a parte superior. Caso eu chegue ali, desmonto o motor, desmonto a parte da corrente, tiro a corrente velha, coloco a outra, não olho o sincronismo de PMS e instalo a corrente nova. Vamos supor que isso aqui ficou fora do ponto lá, 2 elos ou 3 elos, por exemplo. Quando a gente tentar funcionar a motocicleta, ela vai ocasionar o empeno de válvulas. Por quê? Porque ela está fora do sincronismo, está fora do ponto de sincronismo. Isso aí vai fazer a válvula abrir ou antes ou depois e o pistão vai atropelar essa válvula e vai causar aí o empeno da válvula. Automaticamente a motocicleta não vai funcionar. Então é muito importante quando você for fazer a substituição da corrente de comando, prestar muita atenção, né, nessa parte aí do ponto para não ter nenhuma dor de cabeça. Isso aí quem já trabalha na área sabe disso aí. Quem está começando agora, por exemplo, ou quem é apenas entusiasta, muitas vezes não sabe disso ainda. Aqui, pessoal, ó, ela tem esse formato aqui. Existem corrente de comando parecida com aquela corrente da transmissão da motocicleta, mas esse modelo aqui é um pouco mais resistente. Então, por isso que as motocicletas mais recentes, quase todas vêm com esse sistema de corrente, esse modelo de corrente aqui. Motocicleta de maior cilindrada, maior porte, a corrente é um pouco mais grossa. Isso aqui é da moto 150, 125, por exemplo, é basicamente essa corrente aqui que vai fazer ali a parte de sincronismo entre a parte de baixo do motor e a parte de cima. Como que eu sei quando essa corrente está começando a dar problema, pessoal? Ela começa a dar barulho. Então, ela dá um barulho de corrente vibrando, porque ela não está ajustada da forma correta. Muitas vezes pode ser apenas o acionador da corrente ou o tensionador, como muita gente fala. Tem alguns vídeos que eu vou deixar aqui na playlist especial motores, que a gente fala a respeito do acionador. O acionador nada mais é, pessoal, do que a peça que mantém essa corrente tensionada. Então, à medida que a corrente vai desgastando, a gente tem um desgaste aqui nessa corrente, e à medida que vai tendo esse desgaste, o acionador vai empurrando, vai pressionando a corrente para mantê-la sempre ajustada e evitar que ela escape, que ela pula, como a gente fala. Caso ela pular, ela vai destruir praticamente a parte do cabeçote, a parte do comando de válvula, a parte de válvulas da motocicleta vai ficar bem comprometido, e aí só desmontando para resolver. Então, extremamente importante, perceber um barulho diferente na motocicleta, já procura assistência para evitar dor de cabeça. E se você tem um sonho de fazer manutenção na sua própria motocicleta, eu tenho um curso que eu vou deixar aqui na descrição aqui embaixo, para você que tem aí o sonho de não precisar levar a motocicleta em mecânico, você mesmo conseguir fazer aí a manutenção da sua moto sem nenhuma dor de cabeça. Então o link está aqui embaixo. E para você também que já é mecânico, mas tem o sonho de montar a sua oficina, deseja montar seu próprio negócio, sua oficina, também tem um curso onde eu passo várias dicas extremamente importantes para quem quer começar a trabalhar por conta própria. Então, pessoal, aqui com a corrente em mãos, o que eu vou observar? Eu vou curvar ela dessa forma aqui, ó.
ela não pode fazer uma curva muito grande. Essa aqui ainda está tolerável. Mas caso você curve ela aqui e ela dê uma curva muito grande, é sinal que já tem folga nesses elos aqui da corrente, ó. Outra coisa também, não sei se vai dar pra gente ver no vídeo, aqui ó, se eu puxar a corrente nesse sentido aqui, eu consigo ver que já tem folga em alguns pinos que fazem a ligação do elo. O que isso aí vai acontecer, pessoal? Esse desgaste no pino, ele vai fazer com que essa corrente aumente de tamanho e muitas vezes o acionador da corrente, o tensionador, não vai conseguir manter ela ajustada, justamente por isso. Ela deu um excesso de folga em todos os elos aqui, ó. Faz com que a corrente cresça, com que a corrente aumente de tamanho, porque ela vai ter desgaste, então ela vai dilatar isso aqui e a folga vai ficar maior. Muitas vezes o acionador não vai conseguir corrigir essa folga, então só substituindo essa corrente. Detalhe, se a gente for observar, não é todas as correntes, tá pessoal, mas se a gente for observar aqui, essa corrente ela tem um elo de outra cor. Por que a gente tem esse elo de corrente com uma cor diferente? Caso você desmonte uma motocicleta e for remontar a corrente de comando para trás, a mesma corrente, isso aqui é para a gente ter referência e não inverter o lado que está para fora da corrente. A gente coloca ele assim, por exemplo, a gente não inverter o lado da instalação da corrente. Geralmente esse lado, esse elo de cor diferente, ele fica sempre pro lado de fora do motor. Se a gente for observar aqui, ó, eu vou virar ela aqui, a gente tá vendo que esse elo é de cor diferente. Daqui ele é da mesma cor do outro. Isso é para a gente não inverter o sentido de rodagem, sentido de giro dessa corrente, para evitar algum possível barulho. Algumas marcas estão um pouco ligando para isso aí, não tem nada disso. Então o mecânico tem que tomar cuidado, desmontou a corrente ali, já coloca ela na mesma posição que você tirou, para evitar que você inverta o sentido de rodagem dessa corrente e possa ter algum barulho indesejado. Quanto a arrebentar, pessoal, muito difícil essa corrente arrebentar. Acontece, lógico, mas é muito raro isso acontecer. Isso acontece porque, pessoal, alguns descuidos do próprio proprietário da motocicleta. A motocicleta começa a fazer barulho de corrente de comando, a pessoa não procura assistência, o acionador não consegue mais manter essa corrente tensionada, ela pode pular, pode encavalar por estar folgada, arrebenta e aí também vai ter aquele dano que a gente falou lá no cabeçote, provavelmente vai destruir a parte de válvulas. Então muito importante, percebeu aí algum barulho diferente, já procura assistência. Outro detalhe que faz isso aqui é arrebentar, pessoal, ligar a motocicleta no tranco. Às vezes a bateria tá fraca ou algum outro problema, a pessoa vai, solta a moto na ladeira e isso aí pode dar um tranco muito forte na corrente e pode arrebentar ela também. Outro detalhe que acontece, o acionador, a parte que pressiona essa corrente, ele perde a eficiência, para de funcionar, a corrente solta, ela fica folgada e pode acontecer também dela encavalar e arrebentar ou pular o sincronismo. Por quê? Porque ela está com folga, quando a gente o motor exerce força nela, ela pula o sincronismo e pode causar também um grande problema, um grande transtorno para o proprietário da motocicleta. Com a corrente desmontada, pessoal, estou aqui com outra corrente, se a gente for observar, ela também tem um elo de coloração diferente aqui, ó. Com o motor desmontado, vamos supor que eu vou substituir essa corrente. Eu peguei uma corrente aqui, isso aqui não é do mesmo modelo de motocicleta, a gente pode ver que um é maior, mas é só para a gente exemplificar mesmo aqui, como que a gente pode fazer aqui um teste simples para a gente saber se a corrente que a gente vai colocar vai resolver realmente o problema. Muitas vezes está escrito na embalagem que a corrente é daquele determinado modelo de motocicleta, mas a gente, para conferir, para evitar a dor de cabeça. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar a corrente usada, a corrente velha que a gente está substituindo, vou colocar ela na chave aqui, vou pegar uma nova e vou fazer a mesma coisa. Manter nivelado. E vou observar isso aqui, pessoal. A gente pode ver que uma é maior que a outra. Isso aqui vai dar uma diferença muito pequena. Caso a gente for instalar uma corrente nova, por exemplo, não vai dar essa diferença toda. Isso aqui está dando essa diferença aqui
por causa de que uma dessas correntes é de um modelo de moto e a outra é do outro, como eu falei, só para a gente exemplificar. Então, se você colocar uma do lado da outra pendurada na chave aqui, você vai ver que uma está um pouquinho maior que a outra. Geralmente a velha está um pouquinho maior por causa das folgas que a gente tem aqui dentro, ó. Acontece também muitas vezes da gente ter desgaste aqui, ó, na parede do elo. A gente pega a corrente, olha nesse sentido aqui, a gente vê que tem um desgaste. Por quê? Porque ela trabalhou folgada e parte desse elo aqui começou a trabalhar fora do sincronismo e acontece um desgaste nele também. Mas se você for observar sempre que você for desmontar um motor de uma motocicleta, já na hora de desmontar, na hora da desmontagem, já faz esses testes aqui, ó, de folga, de curvatura, e também verifica a integridade dos pinos, puxando aqui um contra o outro, e também se tem desgaste visível aqui dentro. O ideal é sempre que você for desmontar o motor, você funcione a motocicleta antes para ver onde tem algum barulho, alguma coisa anormal, para você já desmontar sabendo que tem alguma coisa errada e saber mais ou menos onde procurar esse problema, beleza? Lembrando, se você tem o sonho de se tornar mecânico e consertar sua própria motocicleta em casa ou onde quer que seja, ou se você tem o sonho também de montar a sua própria empresa, sua própria oficina, digamos que você já é mecânico, os cursos para você fazer isso já está aqui na descrição, beleza? Lembrando, 30 dias de garantia a partir da aquisição. Se você não gostar do curso, seja qual for o motivo, se você não quiser mais, em 30 dias você pode pedir o seu reembolso que a gente devolve o seu investimento numa boa, tranquilo? Então é isso, um grande abraço e eu te aguardo no próximo vídeo, se Deus quiser.